Pedro, Damião. Acabei de desembarcar aqui em Bogotá. Agora a próxima parada é Barranquilha. Não, o detalhe é que até o fone de ouvido, vermelho e preto, cara. Tudo, tudo hoje, por onde eu passo, vermelho e preto. Muita loucura isso, cara. Eu costumo prestar atenção nos sinais. Os fones da Avianca, olha isso. Aí já prevendo aquele que vai falar assim, ah, mas não são as cores da Avianca, cara, tá maluco? Fica querendo achar coisa onde não tem? Então tá bom. Aí o filme que eu coloquei pra assistir, Planeta dos Macacos, quem é o protagonista? O macaco protagonista? César. Ave César. A galera que gosta de acompanhar o diário de viagem aí, ó, já estou aqui em Bogotá. Tá frio, aqui tá frio, tô de casaco. Eu vim aqui mostrar pra vocês um pouquinho, né, de Bogotá. Eu já estive aqui, já visitei aqui, né? E agora eu vou voltar aqui pra dentro do aeroporto pra ir na direção lá do embarque pra Barranquilha. Olha, ó, Barranquilha, Avianca. Sem propaganda da Coca-Cola, mas eu adoro tomar Coca-Cola nos países que eu vou. Sempre tem um sabor diferente, cara. Nunca é igual a Coca-Cola. Encontrei com o Zinho e o João Guilherme da Fox ali ainda agora. Falei com ele sobre a situação da narração que ele fez do gol do Adriano na Libertadores, aquela simulação. Foi muito legal. E o mais legal de tudo, ele me identificou, ele falou assim, fala paparazzo lá de longe. Muito legal, muito legal. Galera, olha quem eu encontrei aqui, o João Guilherme. Grande paparazzo! E eu não vou brincar, eu fiquei emocionado, sabe por quê? Que legal. Você é o cara que eu mais respeito, tá? Na TV, na parte de esporte. Obrigado. Porque eu acho que você narra igual pra todos os clubes, é um cara totalmente imparcial e faz um trabalho bacana. E eu toco a música, é fenomenal. Obrigado, show. Pô, você não tem noção do tamanho desse elogio, que é um objetivo que a gente tem. Acho que não, eu adoro você, você é meu ídolo. De coração, você obrigado, é meu ídolo, queria obrigado. Dizer que você emociona muito a gente. Obrigado. Eu só assisto jogos quando estou em casa na Fox. Boa, garoto. Sabe por quê? Porque você realmente, assim como eu gosto também do Galvão Bueno, eu gosto de você. Obrigado. Queria dizer o seguinte, fiquei muito emocionado porque você chegou e falou, fala paparazzo, eu nunca imaginava que você sabe. Eu também tô ligado na sua, paparazzo, estou lá no YouTube te vendo, cara. Olha, muito obrigado, obrigado. E ó, eu quero ver você narrando aquele gol. Foi coincidência o negócio que você fez? Foi no improviso, assim. O Adriano tava lá na Fox, participando da gravação do Benja, e ele entrou ao vivo no programa para chamar a entrevista. E ali, na hora, o Benja falou, pô, narra um gol do Adriano aí pelo Flamengo. E aí veio na minha cabeça o grande sonho de todo rubro-negro, que é ganhar de novo a Libertadores, com o gol do Adriano. Imagina. Contra o Boca, na Bomboneira. E aí saiu daquele jeito, e eu fiquei muito feliz que a galera curtiu. Muito bacana. E vamos para Barranquilha. Vamos lá, tamo junto. Ó, eu quero que toque a música, hein? 3-1 Flamengo. Opa, bom resultado. É o meu palpite. Falou. Galera, eu falei pra vocês que eu tinha encontrado o Zinho aqui também. E aí, Zinho? Tudo bom? Tudo bom, meu parceiro? Tudo beleza? Bem? E aí? Tamo junto, né? Barranquilha. Barranquilha. A trabalho, mas o coração sempre também, Flamengo também bate, né? Mais forte. Trabalhar mais com a equipe que você gosta é melhor ainda, né? Então é isso, né? Quando é o time brasileiro... Melhor ainda, né? Acho que assim, eu quando... Não tem jeito, aqui vai falar o tempo todo. Assim mesmo, nós estamos aqui esperando o voo pra Barranquilha. Barranquilha, ó, tá ali já, ó, olha lá. Ali, ó, já tá ali, ó, Barranquilha, torcedores do Mengão, aqui a gente encontrou alguns. E... Bem, Libertadores. Nós somos brasileiros, estamos torcendo pro Exato. Grêmio. Exato, Grêmio na Libertadores. O Grêmio vai ser campeão, mas... Com empate, vai ser duro o jogo. É mesmo? É, vai ser pedreira. E eu acho que o bacana disso é que vai abrir mais uma vaga no brasileiro, né? É, e vai abrir mais uma porque o Flamengo também ganha amanhã, mas amanhã o Flamengo ganha de 2-0 o jogo. O time do Júnior vai ter que sair pro jogo, vai vir pra cima, essa coisa de jogar em casa, aí o Flamengo com a vantagem, um pouco mais tranquilo, né, porque fez um resultado... O Flamengo joga bem assim, eu acho que o Flamengo amanhã vai fazer um bom jogo, tô torcendo pra isso. Você acha que essa situação do Muralha que aconteceu toda, isso motiva mais o time? O que que acontece? Eu acho que assim, é uma situação que já se alonga bastante tempo, né? Já tá acontecendo isso há muito tempo, os jogadores já estão meio que escaldados pra isso, né? Acredito que o Muralha não deve começar o jogo, né? Eu acho que vai ser o César e não sei nem se ele vai pro banco. Acho que é uma atitude mais correta, até para proteger o próprio jogador, né? Não tá com clima para isso, é um jogo decisivo. Acho que o César é um garoto competente, bom. Conheço. Tá há muito tempo, tá quase dois anos parado. Trabalhei com ele lá no Flamengo, então assim, acho que tem todas as condições de assumir ali o gol, tem personalidade. E eu acredito que com isso o Flamengo vai fazer um grande jogo. Vocês estavam no mesmo voo que eu, de Boca para Rio-Bogotá, Avianca. Você viu o principal filme, qual era, da programação?
Cara, eu fiquei assistindo uma série, né? Mas o principal filme, você viu, o filme, João Torre Guilherme? Torre Gêmea. Qual era o principal Torre filme? Gêmea. Não, não, Torre Negra, não. Torre Negra, o principal não. Qual era da programação, você chegou a ver, não? Não, não. Planeta dos Macacos. É. Também tinha. Sabe que é qual é o nome do protagonista do Planeta dos Macacos? Qual? César. É... Olha aí, ó. É um aviso? É um aviso? César! Encontrei a Renata aqui agora. Queria saber, Renata, você viaja sempre pelo Flamengo ou a primeira vez? Conta pra gente. Brasil, eu sempre tô acompanhando o Mengão, mas essa é a minha primeira viagem internacional pra acompanhar o Mengão. Mengão, tenho certeza que eu vou ser pé quente, vamos levar essa classificação. Colômbia, então, primeira vez? Não, já vim na Colômbia, não pra ver o jogo. Legal, legal. Tá otimista, né? Otimista. Você percebeu isso que eu falei, os detalhes? Tudo vermelho Sim, e preto? Sim, tudo vermelho na Avianca. Não é só vermelho, não, vermelho e preto. Vermelho e preto. É. É um sinal. E o César, o filme do Planeta dos Macacos. Planeta dos Macacos. É o Salve Ave César. É, valeu, aí, Renata. Tamo junto. Boa sorte. Saudações rubro-negras. Aqui, ó. Tamo junto. Valeu. Aqui, ó. Encontrei um grupo aqui, ó. Quatro rubro-negros aqui já se preparando pra pegar o voo pra Barranquilha. Como é que é teu nome, cara? Arlen. Arlen, prazer aí. E aí? Já chega no avião, fone rubro-negro, a escada vermelha e preta. Pô, o clima tá bom, né? Teve um cara que falou pra mim no avião, falou que o filme que tava passando no Planeta dos Macacos era Ave César, então. Ainda tem isso, né? Teve um cara que me falou isso. Falei isso até com o João Guilherme da Fox ali. E aí, todo mundo otimista, né? Vou pedir o placar pra vocês rapidinho aí. Quanto é que vai ser o jogo? Cara, eu não gosto desse negócio de placar, não, mas eu quero sair daqui com a classificação. É, pô, basta, né? Que você, entendeu? 10-9 eles, a gente tá dentro, então tá bom. Galera, então uma boa sorte aí, ó. Valeu, valeu, obrigado. Vambora aí. Valeu, cara, boa sorte. Boa sorte pra gente valeu, aí. Valeu, vamos valeu, trazer obrigado. Essa classificação e depois vamos na Argentina também, né? Encontra claro, você lá? Claro, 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 a gente claro, tá com certeza, lá. Com todo mundo lá então. Valeu, valeu, um abraço. Chegamos em Barranquilha. Acabamos de aterrissar. E aí, galera, cheguei aqui, meu amigo, Barranquilha, primeira vez, né? Essa aqui é a primeira, essa é inédita. Estamos chegando aqui, mandar um abraço, cheguei vivo graças à oração do meu grande amigo Bruno Santos, pastor Bruno Santos. Obrigado aí, pastor, pela oração, Advec do Recreio aí, ó, chegando junto com a gente aqui em Barranquilha. Suas orações foram fortes, você é o cara, meu irmão. Tamo junto. Aqui, ó, estamos saindo do aeroporto de Barranquilha, conheci o Christian aqui, na mesma hora a gente negociou aqui um carro particular. Olá, Christian. Olá, Gabriel. Tudo bem? Bem, bem, Gabriel. Fala, habla com os outros sobre Reinaldo Rueda. Ele torce pro Atlético Nacional e falou que tá torcendo pro Flamengo por causa do Reinaldo Rueda. Correto? Sim, sí, correto. Eu sou internacional, amo a Reinaldo Rueda porque Reinaldo nos deu a Libertadores el año pasado. Impuso un estilo de juego en Nacional. Cuellar es bueno. Cuellar es muy bueno, Gustavo. Cuellar es muy bueno. Es más, Nacional lo tuvo a punto de traerlo hace poquito. En este semestre, Nacional tuvo a Cuellar traerlo. Sino que le pidieron 8 millones de dólares. Ah, no consiguió traer. Sí, mucha plata. Para Nacional, mucho, pues. ¿Y quién gana mañana? Yo quiero que gane el Flamengo. Odio a Junior. Yo no soy juniorito para nada. Yo quiero que gane el Flamengo. Por ruedas. Y aquí, ruedas. Aquí es tranquilo. Tranquila, está con sí. Camiseta de Flamengo. Sí, sí. La yo rua. Sé que vas a llegar a sitios y la gente, además, te va a pedir hasta fotos. Porque así es el barranquero. El barranquero es una persona alegre. Y aquí no hay problema. O sea, aquí yo sé que si fuera Nacional, si fuera Millonario, si fuera América, que tuvieras la camiseta, sí va a haber problema. Pero sí. Él está hablando que tem, aquí el pessoal es muy pacífico, es mucha gente boa aquí en Barranquilla, que es un povo festeiro aquí en Barranquilla. E que simpático, né? Al barranquero le gusta mucho el fútbol brasileño. E o barranquero, que barranquero, como barranquilheiro. Barranquilheiro. Sí, barranquilheiro. Barranquilheiro sí. Gosta muito do futebol brasileiro. Sempre. E que ele já falou que ele é fã do Rueda, vai torcer pro Flamengo, que no Atlético Nacional, ele queria o Coelhar no Atlético Nacional, mas é um jogador que é muito caro. E a gente tá aqui. Ele falou que é tranquilo, que seria um perigo, de repente, de estar com a camisa do Flamengo andando pelas ruas, se fosse contra o Atlético Nacional ou contra Atlético Nacional e outro aqui, Millonarios, não? Millonario, Medellín ou América, por exemplo. Ok, mas aqui estamos tranquilos. Sim, sí, aqui estamos tranquilos, sim. Sí. E sobre Velasco? Habla com nós outros. Ele vai falar pra gente do Velasco, que ele falou que... Sabe... Velasco. Mesmo problema aqui? O profe Velasco, uma das causas de que Rueda saia do Nacional é o profe Velasco. Por quê? Nacional... Hizo un centro de alto rendimiento que costó mucha plata
Un centro de entrenamiento. De alto rendimiento, sí. Sí, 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 ok. De alto rendimiento. Oh, que lo tiene el equipo europeo. O Atlético Nacional fez un centro de entrenamiento, né, galera? Fez un, ele tá falando que o Atlético Nacional fez un centro de entrenamiento de altíssimo rendimento, caríssimo, e que o Rueda saiu do Atlético Nacional por causa do Velasco. Mesmo problema, porque os jogadores estariam reclamando dela. E não era. A gente, Juan Pablo Ángel, conoce a Juan Pablo Ángel, referente Juan Pablo Ángel, que es colombiano delantero, que fue nacional de Aston Villa. Sí. Bueno, él es de referente nacional, Juan Pablo Ángel. Es un asesor de Nacional. Juan Pablo Ángel. Sí, Juan Pablo Ángel es un asesor de Nacional. Y propuso un otro preparador físico para que le ayudara a Velasco. Y Velasco no quiso. Él es su ego, el man es un ego grandísimo, que él sabe más que todo el mundo. Y Rueda es un señor muy correcto. E esse equipo de trabalho e se foi com Rueda. E se foi com Velasco. Então o Rueda foi embora, ele falando que o Rueda foi embora porque queriam tirar só o Velasco e o Rueda não aceitou. E os jogadores não gostam de Velasco. Pues me imagino que não gostavam do método de trabalho de Velasco, aunque quando pidieron a cabeça, a cabeça de Velasco. Sim, sí, pidieron que renovaran o que le ayudaran com um preparador físico e ele não quis. E Rueda, um senhor muito sério, dijo que ele se iba. Que si no estaba Velasco con él, él tampoco estaba en Nacional y fue una de las causas de que él se fuera de Nacional. Então, galera, a gente está ouvindo aqui de um torcedor do Atlético Nacional, que mora aqui na Colômbia, que trabalha aqui em Barranquilha, ele falando que o Velasco teve o mesmo problema envolvendo os jogadores do Atlético Nacional, a saída do Velasco, a saída junto com o Rueda, por causa dos métodos de trabalho, da preparação física, que é muito forte. E os jogadores também pediram a cabeça dele aqui. Assessores, empresários, jogador, pessoal que cuida dos jogadores, pressionando para ele sair. Como não tinha como só ele sair, o Rueda não queria que só ele saísse. Saiu o Velasco, mas saiu o Rueda junto. Então, vai surgindo aquela questão de onde há fumaça, há fogo. O pessoal que reclamava, muita gente falando que os jogadores estariam reclamando do Flamengo, do trabalho físico, da preparação física do Velasco. E aqui a gente descobre essa notícia, né? Essa informação aqui no... de torcedores locais de algo parecido também aqui no Atlético Nacional. Então é isso, galera, fiquem ligados aí no canal. A qualquer momento a gente volta direto aqui de Barranquilha. Eu já tô vendo os carrinhos que estão passando aqui. É muito legal, é muito legal. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo.